estamos então no nosso terceiro ou quarto dia, nem lembro mais. Quarto dia. Olha lá, estamos agora indo para a Estátua da Liberdade. Com frio do... Não vamos falar palavrão, que isso aqui vai por YouTube depois. Tá muito frio, ainda continua frio. Mas hoje tá um dia tranquilo, assim, só tá menos 2 graus, menos 4, se não me engano. Mas tá tranquilo, dá pra sobreviver. Isso aí. Esse é o barquinho que a gente tem do lado. Aqui é Manhattan. E ali é a ilha. Que eu não sei o nome. A ilha é lá. A ilha é lá? Não, mas e as pessoas que moram ali? Ali não é Manhattan? Ali é Staten Island. É, eu falei, ali é a ilha. A ilha, mas... Não que Manhattan não seja uma ilha. Vocês não sabem qual é, entendeu? Vai pra Eliza. Na verdade, nem eu sei qual é a ilha. Agora não... É da Alice, né? É da Elise. É isso aí, minha gente. Boa, a gente conversa lá dentro quando a gente vai pra lá. Olha lá, é lindo demais, né? É impressionante. Até o frio faz passar um pouco, por um minuto. Deve ficar hidrando na minha boca. Já tá tirando? Já tá filmando? Não, tá. Ok, acabei de encontrar aqui. Uhul! Aqui, olha. Amore! Tá calor pra caramba! Gente, eu tô suando! Vamos pra praia! Ó a neve! Tá nevando, vambora! Acabei de encontrar esses loucos aqui em Nova York. Só em Nova York pra encontrar esse povo. Gente, eu tava com muita saudade! Tá entrando neve na minha boca. A gente tá comendo neve! Beijo pra todos. Vou ter que parar. De Porto Alegre. Então, estamos de volta, Times Square. Olha lá, tá vendo aquele TKTS ali? É onde a gente compra os tickets mais baratos, né? Vamos tentar ver o fantasma da ópera com... Opa! Eu sempre tô deixando aqui. Quase 50% de desconto, tô imaginando. Um lugar ótimo com 50% de desconto. Uma bagatela. Então vamos ver se vamos dar ópera hoje. Aí acabamos de comprar a Fantasma da Ópera hoje à noite, às 8 horas da noite. Opa! Por 62 dólares. Só 62, e adivinha onde? Na 23ª fileira. Se vocês acham que... Ah, vocês podem estar pensando. Ah, é longe. Não é. Tem muitas fileiras e a gente está no meio, dentro do palco. E é um dos melhores lugares para se assistir Fantasma da Ópera. Olha a neve. Tá nevando muito. Gente, nem acredito que eu vou ver Fantasma da Ópera.